Iguaçu, a de Eroiá, Eté, Apu, a de Eroiá, Catu, Coaru, Nhanderu, Itapé, Nhandepamé. Bem, pessoal, a gente veio aqui pra mata aqui, tá nesse acampamento aqui, né, que a gente veio fazer também, esse reconhecimento aqui na mata aqui, né, saiu um pouco daquele caos da cidade, né, e assim, a gente veio também entrar mais em conexão com a natureza aqui, com a Mãe Terra, né, buscar sempre a energia das plantas, né, da fauna aqui, a nossa querida fauna brasileira, né. E, bem, aqui estamos aqui, né, para estar desenvolvendo aí, né, passando conhecimento aí para muitas pessoas aí que não sabem ver esse mundo, né, esse mundo aqui de outro, com outros olhos, né. Então, assim, sou, como eu falei, né, sou indígena, sou da etnia do Guarani, né, e eu, assim, eu sou um Tiondaro, né, sou um guerreiro, né. E estamos aqui, eu estou aqui mesmo para estar passando conhecimentos, assim, da minha cultura, assim, o que eu tenho a permissão para estar passando, né, até onde eu tenho meu conhecimento, tá. Então, com todo o respeito, a gente está entrando aqui nessa mata aqui, a gente pediu uma licença aqui para a natureza, né, para a mata, né, e assim, a gente, para todos nós, assim, a gente tem que pedir licença, porque isso aqui não é nosso, na verdade, né. Na verdade, a terra não é de ninguém, entendeu? E a gente, é como fala, né? A gente tem que cuidar bem, que é nosso, né? Então, mais uma vez também, agradecendo aí ao Rogério Palácio aí, que tá me convidando aí, né? Tendo essa honra, essa oportunidade de estar do lado dele. Mas, muito obrigado aí ao Eté e Aguatá. Vamos andando. Ao Eté, obrigado pela sua presença aqui. Aí o Andrei com a... Com a bolsa dele. Essa bolsa, de onde que é, André, essa bolsa? Essa bolsa aqui, ela é indígena, né? Ela vem lá dos parentes lá, os Funiô, né? Lá de Pernambuco, são um povo assim que eu admiro muito também, né? Essa bolsa aqui vem de lá, né? Então eu arrumei através de um parente aí. E ela é feita de fibras naturais, né? Ela é artesanal, né? E... Dentro, né, eu carrego o que eu mais, assim, preciso, assim, na floresta, né? Não falo aquela mochila bonita de camping, né, só. Mas os principais, assim, que eu sinto que eu devo carregar comigo, né. Eu carrego comigo esse saco aqui de couro, tem o pentano, né, que é o fumo, né. Esse aqui é o fumo com ervas que eu faço, né. Aí tem... Eu também carrego também esse pó aqui, ó. Ele é o rapé, ele é de Jurema, né. Esse aqui, né, é muito sagrado, assim, é pra limpeza espiritual, né, só que também é muito bom pra uma limpeza também, se você tá com sinusite, com o nariz, né, entupido, você ajuda a limpar, né. Esse aqui é folha de pinheiro, né, ele é como se fosse um incenso natural, só que eu acendo pra fazer uma defumação, aromatizar um pouco a minha volta, plantar as energias negativas, né? Então, isso aqui é folha de pinheiro, né? Eu mesmo faço, carrego comigo. Na hora que eu sinto muito alguma coisa ruim, ou uma energia negativa, eu acendo, né? É como um incenso mesmo. Isso, como um incenso, né? Esse aqui foi um presente que eu ganhei de um amigo nosso, o Luizinho, né? Ele é um zenedor, isso aqui, né? Isso aqui para muitas culturas aí, ele ajuda a expandir, ele ajuda, na verdade, ele espanta, né? Ele entra com uma conexão primeiro com tudo, a nossa volta, com a floresta, né? E isso aqui também espanta tudo, maus espíritos para longe, né? Tudo que é de ruim, assim, que não é bem-vindo, isso aqui, o som disso aqui ao girar, né, faz com que tudo se afaste, tudo negativo se afaste. E é uma forma de comunicação também que os aborígenes usavam, né? Isso, entre as tribos também, né? Então é uma cordinha assim, ó. Com essa tabuinha aqui, ó. Tem ainda, ó, um grafismo aqui, né? Vocês podem ver.
Eu vou estar encurtando um pouco aqui, ó, só pra vocês mais ou menos ver como é que é o som, mais ou menos. Então, legal. Esse é... é um instrumento ancestral, né? É um instrumento ancestral. Isso aqui tem, acredito, muito, milhares de anos, muito, né? Muito, muito, muito tempo, muitos anos, né? Então esse é o zunidor, né? Eu carrego comigo. Assim, e um, né, dos mais importantes, assim, dos dois maiores importantes que eu carrego sempre comigo, né? É maracá, e maracá esse aqui, né? É chocalho. Esse aqui, na verdade, é a nossa fala também, é a fala do indígena, né? Esse aqui. Usamos para representar muita coisa, nossa força, né? Para fazer nossos cânticos sagrados, né? Para fazer nossa marcha para luta, sempre tá indo, né? Lutar aí pelos nossos direitos aí, né? Então, esse aqui é um maracá. É feito de cabaça, né? É feito de coronga, né? Esse aqui eu mesmo confeccionei, né? Thank you.
Como é que é a história aí, André? Então, um amigo meu, uma vez japonês, falou que quando a gente vai comer com hashi, né? A gente, se a gente abre assim, na hora que vai destacar ele pra poder, né, usar, se a gente for, na hora que a gente abrir ele, tirar uma papinha sair na hora que a gente abrir ele, é porque a gente não tá com sorte. Agora, se a gente puxar, não sair nenhuma papinha, é porque é a gente tá com sorte. Então vai lá. Então vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Ah! Calma, Nhandel. Aí. Ó! Sorte! Aguenté!